Se uma vez eu paro de ser até, vira até, pode vir para tentar de ti. Você vai, ela te ensinou lá, e lá também. E esse, exato, um parceiro, agora ele está de ti. Você vai fazer uma rané pebidô, a zamba, tere, e vira visitar a pitati, porque te. Tine plăiava iar trebuie să da să tui. Bără, bără. I să hană. Nu e așa e. De te. Ia te. Ia de te. Ia te. Ia te. Ia te. धीरे से सोते नीदो भी आई नुचे होती सही है। हाँ यार रत्ती तो पत्ता पत्ती आप सोच सो बता यार मैं बता रहा रत्ती तो पत्ता तो ही मामू ही बनना ये भी ऊपर तो ही भी ये तो सब सो ऊपर ही है। Yeah. Tau zitten niin se ei vaan sottii.